Oi meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer estar aqui para mais um vídeo com vocês. O vídeo de hoje eu vou mostrar como eu faço a compra dos meus cilindros de PCP no AliExpress. É muito simples. Primeiramente, você tem que ter o aplicativo AliExpress instalado no seu celular. Então tá aqui, essa aqui é a página inicial, né? Eu já vou deixar na descrição do link o cilindro que eu costumo comprar. Tá? Já está até aqui no meu carrinho. Cliquei aqui no carrinho e apareceu aqui a garrafa, né? o cilindro de alta pressão. Prestem bem atenção nessas fotos. Ó, tem cilindros de 250 cc que é 250 ml, tem de 350 ml, tem de 450 ml, tem de 0.50 ml. Tá? Recomendo para as caçadoras. Ou o de 35 ou o de 45, tá? Que é os dois do meio, ok? Veja que esse cilindro está saindo a 263 reais e você ainda pode parcelar no seu cartão de crédito em seis vezes sem juro de R$ 42,00. Ou seja, é uma pichincha muito barato, tá? Muito barato mesmo. Se vocês verem, esse vendedor já tem 30 pedidos. E o frete aqui para o Brasil. É grátis, ou seja, você vai pagar apenas 263, não vai pagar nada além disso. Vamos lá, como você faz a escolha, tá? Você vai clicar lá, abrir aqui, é, você vai escolher ou de 25, ou de 35, ou de 45, ou de 50. Eu recomendo ou de 35 ou de 45, tá? Eu gosto do 35. Deixa a arma mais leve, mais compacta, bem mais top. E fica mais barato também. Está saindo a 253,66 centavos. E o de 45 tá saindo a 266,43. Lembrando que isso aqui varia de acordo com o dólar. O dólar está em queda no Brasil, então está ficando cada vez mais barato. Se o dólar subir, vai ficar mais caro, né? Então vamos lá na descrição lá, os detalhes, olha. Isso aqui também é bacana. Ele é um cilindro, né, de ar comprimido para ar respirável, Está escrito ali ó, para ar respirável, usado em paintball, em armas de ar comprimido, né? Então, é show de bola. Mas vamos aqui embaixo aonde tem mais detalhes desse cilindro, tá? Olha aqui esse, essa foto aqui que é o que interessa, veja bem. Isso aqui ele está dizendo que é um cilindro de alta pressão, da cor preta. Ele tem um processo lá de 500 TT, não sei o que significa isso, mas deve ser a pressão. Lembrando que a rosca ela é trid, então, acho que é assim que se fala, a rosca é M18 por 1,5, que é a mesma rosca da válvula lá, ok? O material é o alumínio 6061, é um alumínio de, usado em aviação. As aplicações dele. Então, ele está dizendo lá que ele pode ser aplicado em, em CO2, em cilindro de mergulho e várias outras coisas, inclusive PCP. Olha só o que fala aqui embaixo. É as pressões de segurança teste limite. Lembrando que a pressão de segurança é 30 mPa. O que é 30 mPa? É 300 bar, ou seja, 4.300 e poucos psi. Mas o teste dele foi feito com 45 mPa, ou seja, ele foi testado até 450 bar. Tá? Então é muito forte. E é lá o limite dele que ele se rompeu foi 85 mPa, ou seja, é um cilindro que dificilmente vai te dar problema, tá? Lembrando aqui que vai falar as dimensões, ó. É o tamanho dele. Todos eles são de 61mm de diâmetro, ou seja, a grossura do cilindro é 61mm. E os cilindros de 350 CC, ou 0.35 litros, ele tem 245 Milímetros, ou seja, 24 centímetros e meio. O de 45 tem 295 milímetros, ou seja, quase 30 centímetros. Lembrando também que a rosca é M18 por 1,5 e o alumínio ali é de 661. Então, vou deixar na descrição aqui do, do vídeo os cilindros para você comprar. É muito resistente o cilindro, é o que mais vendido, hoje. Vamos colocar aqui em comprar agora. Então, vou comprar aqui o de 0,45 litros, ou seja, 450cc. Vou continuar. Então tá lá para quem eu quero entregar em São Paulo, ok? né, é, Eu posso parcelar aqui até em seis vezes sem juros, ó, vai dar seis parcelas de 43, tá? Se eu clicar aqui em continuar, ok? Tá lá, ó, seis parcelas de 43. Se eu quiser comprar no boleto, eu venho aqui. Escolho boleto, se eu quiser escolher o Pix também posso. Ou transferência eletrônica. Eu vou escolher boleto porque eu não vou comprar, tá? Só estou fazendo um vídeo para vocês. Então tá dizendo aqui, olha só como é que foi bacana isso aqui. Olha só. Total deu 263 reais. Ele me deu um desconto ainda de R$ 5,40. Eu vou pagar R$ reais, Lembrando que esse valor é de acordo com o dólar do dia. E eu vou clicar aqui em pagar agora. Tá. Quando eu escolho o boleto, já aparece aqui o código de barra para pagamento. Eu posso copiar aqui e usar meu banco para pagar. Posso salvar o documento para mim puxar depois. Né? Tá tranquilo. Mas no caso aqui só mostrando para vocês. E vou ver o pedido. Se foi feito, tá lá. Tem os dois pedidos que eu fiz né? da Val regulador anterior. Né? Deu R$ reais. Então, deu uma média aqui de gasto de aproximadamente R$ 532,00. Ou seja, muito barato para você ter uma válvula reguladora e para você ter um cilindro de alta capacidade. Então, vale a pena você comprar no AliExpress. Lembrando que todos esses produtos estão no link da descrição para você poder comprar com segurança e não comprar errado, tá bom? É isso daí, pessoal. Muito obrigado e até a próxima.